Yeah, man, I tell you, man, there's money in you. Põe essas catracas dentro do caiaque verde na frente. Aí você pega ela assim, tá? Cuidado, gente. Vale, é você. Só mantém ele aí, mano. Se for passeio, eu pego. Peraí. Peraí. Pode ir, pode ir. Pode ir. Restart aqui é bruto. Maneirinho. Pode. Ixi, pior que é só o melado aí, hein? Olha o tamanho desse vídeo. Fica pra dois, né? É, ele carrega duas pessoas. Então vai pegar esse aí, ó. Vai. Pega o colete.